antes de 68, se não me engano, foi a primeira medalha foi uma medalha de prata no México, foi a primeira medalha olímpica de Cuba no boxe, se não me engano, né? Foram duas medalhas, foi 63 quilos, 71, se não me engano. É, acho que foi. Fernando Galvez e Remy Exato. Ferro. Então, 68, a revolução. Eu vou falar algumas coisas para entrar no contexto da pergunta que eu quero fazer. Em Tá. 59 triunfou a revolução, em 61 já existiam iniciativas ali de criar cursos técnicos para capacitar pessoas, ou seja, está instruindo. Não era professores de universidade, mas existia uma iniciativa. A universidade começou em 73, Manuel Fajardo. Em 73. E a EIDE foi em 77, se eu não me engano. Mas em 68 começou as medalhas, certo? Hoje Isso. todo mundo sabe que Cuba é uma máquina de medalha no boxe olímpico. Agora eu queria te perguntar o seguinte: na sua opinião, por que você acha que Cuba conquistou tantos logros no boxe olímpico? Bom, primeiro decirte que você sabe mais de Cuba que eu, hein? Eu me interessava muito, mas eu me interessava muito pelos resultados dos boxeadores e isso. Não, não, você está falando coisas aí que eu tenho mais ou menos a ideia, mas não assim. É preciso lembrar que desde que entrou o boxe em Cuba, já por o ano 1910, mal não me lembro, por um professor chileno, ele viu em Cuba o talento do cubano. Assim é que já em 1916 se começa a fazer giras boxistas por Cuba e ele começa a ver aqueles talentos cubanos e passándolos a profissionais. Então, é algo que sim, viene do latino, eu não diria do cubano, viene do latino. La sangre caliente. Gobierno revolucionario, él al darse cuenta que Cuba había asistido a tantas competiciones y no había un resultado alto, ellos intentaron de potencializar los conocimientos primero de los entrenadores. Así es que a principio así comenzaron los cursos eso de técnico, comenzaron hasta que llegó el Fajardo. Y si usted ve, el Fajardo fue una revolución no solo en boxeo, como en todos los deportes, Es porque verdad. se comenzaron a entrenar, a hacer profesores. Ese principio que tú, de ese arranque que tuvo el boxeo exactamente por el año 1968 y después ya en 1972 trayendo medallas de oro para Cuba. Entonces, fue así. Yo digo así, fue un trabajo donde ellos primero se preocuparon por cualificar los entrenadores para poder ellos llevaran mejor y científico conocimiento a esos atletas. Que como você vê, bom, você treinou com vários treinadores em Cuba. Então, se você vê as preparações que fizeram ou visitaste um ginásio um dia, viram que o que te estava dando o cara na universidade era o que estava fazendo aquele cara em esse ginásio. Mas que se você foi à Expa Nacional ou ao equipo nacional, você viu uma semelhança, claro, que com um nível científico muito mais alto e com cargas de treinamento diferentes, mas uma metodologia, um planejamento que você dizia, nossa, eu vi aquele treinador fazendo isso, eu vejo o treinador, ou seja, uma sequência de treinadores preparados para depois buscar esses grandes resultados que se tiveram. Na minha opinião, pelo que eu vi em Cuba e conversei com muitos treinadores, professores, inclusive professores de história, a partir do momento que eles investiram na capacitação dos treinadores, inauguraram a escola de educação física, começou a ciência a ser aplicada no esporte, depois criaram a EIDE, né, a iniciação esportiva já com uma periodização muito mais controlada. Foi graças a essas iniciativas que a máquina de medalha realmente começou. O que que você acha do modelo do sistema esportivo cubano, por exemplo. No, sin duda, no, no tengo como criticar ese modelo, hasta por las tantas medallas que dio, porque así, es un modelo que cuando usted lo ve en la práctica, ya muchas personas me hablaron que es imposible colocar aquí. Yo no acho que es imposible colocar aquí. Yo acho que Também não sí, acho, concordo com você. lo que tiene que existir es voluntad, lo que tiene que decir es personas que le corran boxe por la sangre para que yo sé. Que para estructurar lo que está en Cuba o lo que tuve Cuba durante unos años atrás es difícil. Mas cuando Cuba comenzó, por ejemplo, yo era un técnico que no era graduado. Entonces yo comencé y ¿qué fue lo que me hizo estudiar? Estimularme, competiciones, ver resultados. Entonces es un camino que podía haberse hecho así. Yo siempre falo, si Brasil siguiese eso, un tercio nada más, con certeza seríamos el mejor país del mundo, porque son 200 millones de habitantes contra 10 millones de habitantes. Pienso que no tengo cómo criticar
e essa parte de boxe cubano. Aqui eu vejo que tem, as pessoas têm muita dificuldade. Eu vejo muita gente que reconhece o boxe cubano, o resultado que o boxe cubano teve. Mas existem muitas pessoas, inclusive treinadores de alto rendimento, que parece que não querem reconhecer o fato de que Cuba só teve o resultado que teve porque o país pegou e falou: não, nós temos que investir na capacitação do treinador. Nós temos que criar uma base sólida, nós temos que fazer uma boa iniciação esportiva. Parece que o raciocínio é invertido. Porque se a gente quer que o boxe evolua, a gente tem que entender da onde parte o atleta. Quem constrói o atleta? Como claro. O cara vai construir melhor esse atleta? O que, que ele claro. Precisa ter para construir melhor esse atleta? Então, não existe quando eu falo de planejamento, eu acho que as pessoas pensam, não, mas na seleção planeja, eu sei que na seleção faz um planejamento, mas eu não estou falando desse planejamento. Eu estou falando de um planejamento onde exista o controle desses atletas desde a base e levá-los sistematicamente a ele desde a base. O treinador tem que ter esse olho de ver esse atleta que se vai destacando. Quantos sparring fez esse atleta? Quantas lutas fez esse atleta? Se você pergunta hoje, de quantas lutas fez o Robinson para ser campeão olímpico? Ninguém tem esse controle. Quantos sparring fez? Ninguém tem esse controle. Por quê? Porque treinava uma vez na Bahia, treinava uma vez aqui. Então, não existe um controle de atleta. Não existe aquilo que... Não existe planejamento para atleta ideal. Não existe o atleta ideal. Sempre existem lagunas. Mas, por lo menos, você tem... Não existe o atleta perfeito. Mas, por lo menos, você tem um caminho... Por onde você saber como preparar os outros, por categoria, por etc, etc. Então, isso aqui não existe. E você dizia, bom, que os treinadores meio que... Mas sabe que eu acho aqui que os treinadores que têm um pouco de nível, eles têm medo que os outros tenham nível. Porque eu amanhã... sinto a mesma coisa, Paco. Eu sinto, parece que eu estou me identificando, que eu estou falando com o espelho, que eu estou me identificando tanto com o que tu está falando. Parece que ele que está de meu lado, eu te falo porque quando eu estava na seleção já tive muitas discussões, incluso com treinadores que estavam de meu lado. Não, porque você está trazendo a fulano, mas temos que desenvolver os treinadores. Eu não tenho que ter medo a nenhum treinador porque ele se forme, porque ele, todo o contrário, eu tenho que sentir-me feliz. Primeiro, porque os anos vão passando e da única forma que você é lembrado é quando você deixa a sequência de treinador. Hoje eu me sinto feliz quando alguns meninos desses hoje, ou bastante dos meninos aqueles que eu treino na seleção, hoje estão como treinadores. Eles hoje me idolatram. Eles me queriam ver o capeta e não ver-me a mim na seleção. Eu sei, eu falo com eles e eles digo, claro. Então, hoje eles estão aí. E para mim é algo que me satisfaz muito e que estão desenvolvendo-se, que estão tendo resultados. E porque em um momento determinado um passa os conhecimentos para ele, mas cada dia eu todo o que eu posso passar-lhe, passo, porque você não tem que ter medo de nada, você tem que superar-se todos os dias, você tem que trabalhar todos os dias, você tem que, e ninguém vai quitar tu lugar sempre vai estar guardado, se você der respeito e se você, e muitas vezes treinadores destruindo atletas, hein? Porque é muito o atleta que se perde no Brasil. Desde que eu cheguei a este país, já estou cansado de escutar: fulano vai ser campeão do mundo, fulano, me engano, vai ser campeão do mundo, fulano vai ser campeão do mundo. Campeão do mundo amador, temos a Everton, é o único, e não surgiu de agora, surgiu de anos atrás. Então, o Robinson foi campeão olímpico, é de atrás, não tem de agora, não, estamos esperando esse resultado da gente nova. É muito desconhecimento, né, Paco? Não sei se é desconhecimento, ou é que não querem, isso que você dizia, que não querem reconhecer. Não tem como não reconhecer. Eu acho. Cuba, você imaginou um país de 10 milhões de habitantes... Faça um cálculo de medalha por habitante e tenha mais de 200 títulos mundiais e olímpicos. É algo que é absurdo.